Olá, estudantes da EJA, tudo bem? Sou a professora Gisele, trazendo aqui mais uma aula de matemática para vocês. E hoje nós vamos aprender sobre operações inversas. Você já foi aí ao supermercado e ficou com dúvida a respeito do seu troco? Será que me deram o um troco correto? Ou você já precisou de dar o um troco para alguém e teve dúvida do valor? Se você deu o valor correto do troco para o cliente? Hoje nós vamos aprender a fazer essas operações aí conferindo ver se os valores estão corretos. Vamos lá? Então vamos aqui para o nosso primeiro exemplo. O caixa de uma farmácia. Recebeu de um cliente R$ reais no pagamento de uma compra no valor de R$ reais. Ele devolveu R$ 23,00 de troco ao cliente. Será que este troco está correto? O que você acha? Aí fazendo a conta mentalmente. Vamos analisar. Então, nós temos aqui ó, uma verificação. Quando você vai verificar, a primeira coisa que você pensa é: vou pegar o valor que o cliente me deu, menos o valor da compra, para eu saber se o valor está correto, é isso? Mas também existe uma outra forma de você fazer. Você pode pegar aí, ó, o valor do troco, tá? Mais o valor da compra. Assim você vai ter o resultado do total do valor que o cliente pagou. Daquilo que o, valor, que o cliente entregou em nota. Vamos fazer esse cálculo aqui para ver como que deu. Se deu corretamente os valores. Então, nós temos aqui, olha. Nós temos. 200, que é o valor que o cliente pagou, não é isso? O valor da nota, o meu minuendo, menos o subtraindo, que era o valor da compra. Então, aqui começando da unidade para a dezena, eu vejo que não tem como eu tirar 7 de zero. E também o meu vizinho já não tem. Não tem como ele tirar também 7 de zero, mas aqui na minha centena tem. E a minha centena, ela pode me emprestar. Ó. Então, aqui a centena vai ficar valendo 1, um, não é isso? Vem para cá, 10. Vem aqui para a dezena, 10. Dez. Mas a minha dezena também vai emprestar para a minha unidade. Então, a dezena vai ficar 9 e a minha unidade, 10. Agora eu posso fazer a conta? Sim. Então, 10. Menos 7, não é isso? Ou eu tiro 7 de 10, fico com 3. E eu tiro 9, 7 de 9, não é isso? Quanto que eu fico? Como que eu faço para saber? É só eu contar até 9, 7, 8, 9, 2, tá? E aqui, ó, 1 menos 1 fica quanto? 0. Então, Estava correto? Sim, estava correto. Como que eu sei que lá a minha prova, tá? A minha verificação está correta. Eu faço a conta lá também. Vamos ver. Então, eu tenho 3 mais 7, 10. Vai 1. 2 mais 1, 3. E 3 mais 7, 10. Vai 1. E 1 mais 1, 2. Então, observe: olha, que houve. Uma troca de informações aqui, ó, tá vendo? Mas essa verificação aí nós percebemos que eu peguei o valor de 200, diminui o valor da compra do cliente, né, 177, e obtive o resultado do troco, que foi 23. Mas também aconteceu de eu pegar o troco, Aumentar o valor da compra e ter o resultado do dinheiro do cliente. Por que, que isso aconteceu? Isso aconteceu porque essas operações são chamadas de operações inversas. Tá? Então, o inverso da conta da adição é o inverso da subtração. Ok, elas são chamadas contas ou operações inversas. Agora, nesse exercício, nós vamos calcular essas operações de dois modos diferentes, tá? Então, temos aqui o nosso minuendo menos o subtraindo, percebendo que existem quatro algarismos em cada valor. Então, nós temos aqui também unidade de milhar, não é isso? Vamos colocar a nossa conta de lá para cá. Então, vamos pôr. Primeiro, eu coloco aqui o meu minuendo, tá? Então, meu minuendo eu posso pôr daqui para lá: 5.269. Já o meu subtraindo, para eu colocar um debaixo do outro na ordem correta, eu coloco de lá para cá colocando a unidade debaixo da unidade, dezena debaixo da dezena e centena debaixo da centena. Vamos fazer a conta aqui, ó, na unidade. Eu tenho 9, eu tiro 5, eu fico com 4. Eu tenho 6 e tiro 3, eu fico com 3. Eu tenho 2 e tiro 7. Se é possível, eu tirar 7 de 2? Não tem jeito. Eu tenho que pegar do meu vizinho. É isso? Meu vizinho tem 5, ele pode me emprestar. Então, aqui ó, meu vizinho vai valer 4. E ele passa pra mim 10. Mas eu não posso esquecer que eu já tinha 2. Então, 10 mais 2, 12. E aí 12 menos 7, eu conto do 7 até chegar no 12. Então eu tenho 7, 8, 9, 10, 11, 12. Quanto que me sobrou? 5. E aí eu tenho 4 e tiro 3, eu fico com 1. Então a minha resposta aqui, ó, o 1 na unidade de milhar, 1534. Como que eu sei que esse valor está correto? Então, eu tenho o meu minuendo menos o subtraendo e aqui eu tenho o resto ou a diferença. Mas eu posso pegar o resto ou a diferença menos o meu subtraendo, que foi aquele que me foi tirado, para eu saber qual é o meu total. Então, vamos fazer aquilo que me foi tirado, tá? Mais o meu resto ou a minha diferença. 3.735 mais 1.532. Começando de lá, ó, eu coloco a unidade debaixo da unidade, tá vendo? E a dezena debaixo da dezena, tá? E aqui vai ser de mais, porque é não é o inverso da subtração? Então, eu somo 5 mais 4, 9. 3 mais 3, 6. 7 mais 5? Como que eu faço isso na minha cabeça? Eu penso que 5 mais 5 não é 10? Sim. Mas quando eu estou falando aí do 7, não são só dois números a mais do que o 5? Então, se 5 mais 5 é 10, o 7 mais o 5 é 12. Eu coloco 2 e vai o um. 1. Então, 1 um mais 3 é 4. E 4 mais 1, um, 5. Olha que o resultado deu exatamente o valor do meu minuendo. Ó. Tá vendo? Deu exatamente. Então, olha, foram as operações inversas. Agora, nós temos aqui como se fosse uma espécie de charada. Pensei em um número, então pensei em um número, adicionei 27 a este número e obtive o resultado 64. Em que número que eu pensei? Como que a gente faz aí? Então vamos ver, ó, pensei em um número, então não sei que número, tá? Vamos colocar aí que você pensou, eu não sei. Adicionei 27. E eu obtive o resultado 64. Aqui é uma adição. Como que eu vou saber? Então aqui, se eu tenho um total e eu tenho uma um valor que me foi adicionado, o que que eu posso fazer? Eu posso saber a diferença desses valores. Como que eu calculo a diferença? A subtração. Então, eu posso fazer, olha, o meu total com a diferença daquilo que me foi adicionado, olha. E aí eu vou saber qual foi o valor que você pensou que eu pensei. Então, vamos lá. Eu tenho quatro e vou tirar sete de quatro. Isso não é possível. O número de cima na conta de subtração ele sempre precisa de ser maior do que o de baixo. Então, eu vou pegar emprestado aqui: ó, vai ficar valendo 5, me emprestou 10, mas eu já tinha 4, eu fiquei com 14. 14 menos 7 é quanto? É só eu lembrar que 7 mais 7 é 14. Se 7 mais 7 é 14, quer dizer que 14 menos 7 é 7. E eu tenho 5 e tiro 2, fico com 3. Ah, então o número que eu pensei foi 37. Como que eu sei que é de verdade o número que eu pensei? Eu posso somar aqui, ó, o número que eu pensei mais. O número que me foi adicionado. E vamos ver a resposta. Não é isso? 7 mais 7, 14. Não foi isso que eu falei? 3 mais 1, 4. E 4 mais 2, 6. Viu como que a resposta deu certinho? Mais um exercício. Um trabalhador recebeu, com os descontos, R$ 1.659 reais neste mês. Nós sabemos aí, né, que tem o valor bruto daquilo que você recebe, tem os descontos, os impostos, e tem o seu salário líquido, que foi depois dos descontos, tá? Então, o valor do salário líquido desse funcionário foi R$ 1.659. Foram descontados R$ 727. Reais. Qual é o valor do salário deste funcionário? Então temos o valor líquido e aqui os descontos. Como que a gente faz para saber o total? O total nós juntamos as duas parcelas que nos foram oferecidas. Aí eu pego R$ 1.659 mais 727. Eu sempre colocando de lá para cá. Vai ficar direitinho debaixo do lugar onde tem que ficar. Ó. Eu ponho 7, unidade debaixo de unidade. E dezena debaixo de dezena. Viu? Me sobrou aqui. Eu posso representar com um zero. Ou eu posso deixar vazio. 9 mais 7, 16. Então, eu coloco 6 e vai o 1. 5 mais 1, 6. E 6 mais 2, 8. 6 mais 6 não são 12, porque meia dúzia não é 12? Então, 6 mais 7 é 13, porque aumentou só mais um aí. 13 foi 1. E 1 mais 1, 2. Então, vimos que o valor bruto total do salário desse funcionário é 2.386. Mas como que eu sei que isso está correto? Eu posso pegar o valor do salário bruto e diminuir com os descontos, fazendo a conta inversa. Tá colocando 727 de lá para cá. 7 2 7 menos. Que aqui não foi mais, então, a inversa é a subtração. Então, eu tiro aqui, ó, 7 de 6. Tem jeito? Não tem jeito. Eu tenho que pegar emprestado, ó. O meu vizinho vai me emprestar, ele vai ficar com 7. E o meu vizinho vai me emprestar 10, mas eu não posso esquecer que eu já tenho 6. Então, 10 mais 6 é 16. E agora eu preciso de saber. Ó, desculpa aqui, gente. Coloquei 17, viu, 7 aqui embaixo? E só lembrei dele: 16. Agora eu vou tirar 7 de 16. Como que eu sei o resultado? Eu conto do 7 até chegar a 16. Então, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Não, peraí, fiz confusão. De novo, vamos de novo. Vamos contar do 7 até chegar a 16. 7 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Deu 9. Então, eu tiro 7 de 16 e me sobra 9. E de 7 eu tiro 2, eu fico com 5. E tem como eu tirar 7 de 3? Tem não. Eu tenho que pegar emprestado, ó. Aqui fica 1, um, vai para lá 10, mas eu já tenho 3, ficando 13. E 13 menos 7 vai ficar 6, porque 7 mais 7 não é 14. E se eu tirar 7 do 13, vai ficar 6. E assim, olha, eu desço o 1, porque não tem mais nada aqui embaixo. Viu? Minha operação inversa. Minha conta deu certo. Agora eu vou deixar uma atividade proposta para você. Então eu gostaria que você criasse um problema escrito. Como que você vai fazer isso? Você vai fazer uma lista dos seus gastos com os valores e vai fazer a soma de todos os seus gastos. Logo depois, você vai pegar o seu salário, o valor líquido e vai diminuir com os seus gastos. Assim, você vai ter a resposta daquilo que está sobrando. Mas eu quero que você escreva direitinho, tá? Por exemplo, Carlos tem X gastos ao mês e ele recebe tanto quanto irá sobrar para Carlos após pagar todas as suas contas. Tá bom? Logo depois você está aí escrevendo, produzindo este problema, você vai tirar uma foto e enviar para sua professora da plataforma para fazer as devidas correções, ok? E para acessar a nossas atividades na plataforma SMEDGV, aponte a câmera do seu celular na imagem que aparece no canto da tela. Acesse nossas redes sociais. E se inscreva no nosso canal no YouTube Ismed GV. E até uma próxima aula. Tchau.